Here we are in Montreal. Yeah. And you contact me via Facebook. Exactly. Well, first I started follow you through YouTube last year. Yeah. I found your channel there, and I follow other polyglots as well. And then I got your Facebook, and you know, became friends there. And this week I saw a picture of Quebec City on your Facebook, and I talked to myself, is Richard in Canada? So I sent you a message, and yes, you're here. Yeah. So today we have coffee together, and you know, could talk a little bit about language, and it was very nice. Yeah, it was great to meet you. We appreciate it. And I'm glad that you got in touch. So there was one thing actually that I'd like to talk to you about, and I thought it'd be interesting to make a video, because one question I get very often is languages that are similar, and when you speak them. Yes. Obviously, we've spoken today not just in English, but we've spoken in French, in Spanish, in Portuguese, and in Italian. Mm-hmm. And they're the languages we have in common. Mm-hmm. And I mean, you know, do you find it's hard to keep them separate, or do you find that it's not too bad, or do you find you mix them a lot? It's a good question. I can keep them separate in my mind, but I know a lot of people they can't. Like, I have friends of mine, like Brazilians, when they start to learn Spanish, it's a very similar language, you know, compared to Portuguese. They mix, you know, they're trying to say some words in Spanish, they mix with the Portuguese one, you know, and vice versa. So, but I think when the languages are very similar, we can have this kind of issue sometimes, not with everyone. But I think after a while, you know, after you learn many languages, I think you may like keep separate this language inside your mind, like little boxes, you know. Então, para ti, quando falas português, depois queres falar com espanhol. Afinal, tens uma coisa com o portunhol? Não, falo portunhol, não. Falo espanhol, falo português, separo as duas línguas. Sim, então para ti não é um problema tão grande, que tão grave como para outras pessoas? Sim, para mim não. Talvez para outras pessoas sim, conheço pessoas que têm problemas com isso, mas para mim não vejo um problema. Assim, uma vez ou outra, talvez você misture palavras, mas eu acho que isso é normal em outras línguas também. Sim. Você fala muitas. O seu repertório de palavras é tão grande que talvez você uma palavra entre na... Quando está falando inglês, vem um francês, vem alguma outra palavra que seja mais familiar, mas... Mas em geral não tens? Em geral, acho que não. E como tens estudado, por exemplo, o espanhol? Aprendi no Brasil só, de maneira autodidata. Sim. Meu avô, o pai da minha mãe, é espanhol. Veio para o Brasil muito novo, com 8 anos, mas falava uma mistura de português com espanhol. E minha mãe nunca falou espanhol, ele nunca falava espanhol propriamente com minha mãe. A minha avó era de origem portuguesa, então a língua do Brasil era o português. E minha mãe só fala português, minha mãe não fala espanhol, ela compreende, mas não fala. Que bonito. Sim. Você também tens outras línguas também na família? Sim, por parte do meu pai, sou de origem italiana. Sim. Mas meu pai não fala italiano também. Porque... Não fala? Não, a minha avó falava italiano, mas depois da Segunda Guerra era proibido no Brasil falar italiano, japonês e alemão, porque o Brasil lutou contra esses países na Segunda Guerra. Interessante. Então minha avó não falava em italiano com meu pai. Meu pai aprendeu só português. Sim, é uma pena, na verdade. E eu fui aprender italiano depois de adolescente. E agora estamos em Montreal. Sim. Et on parle français ici, bien sûr. On parle français avec l'accent québécois, des expressions typiques du Québec. Oui, c'est intéressant parce que pour moi, enfin, si j'essaie de faire l'accent du Québec, moi je finis par parler un peu comme avec l'accent du midi en France. J'ai pas le français, enfin, c'est ça. Du vin, du pain, du boursin, des trucs comme ça. En oui, fait. C'est vraiment nasal l'accent d'ici, des anciens mots. C'est l'ancien français qui est parlé ici. Oui. C'est comme le portugais du Brésil, c'est l'ancien portugais. Ah bon? Oui, c'est la même chose. Même chose. Oui, j'adore ça. Oui. Le Québec. T'as pris un peu l'accent, quoi. C'est ça. J'ai changé mon accent ici. Mais moi, je dis pas chose, quoi. Je dis chose. Chose. Oui, c'est ça. C'est assez standard. Mais c'est la couleur, non? C'est la... Non, mais ça fait. Moi, j'adore l'accent, quoi. Je crois que c'est très joli. C'est joli. Enfin, c'est différent, quoi. Si c'est quelque chose de différent, pour moi, c'est plus amusant. C'est ça. Et, oui. C'est ça. Nous disons c'est ça ici. En français, c'est ça. C'est ça.
Y, por ejemplo, el español, ¿tienes oportunidades para practicar el español aquí? ¿Hay hispanoparlantes aquí? Sí, tengo amigos de Latinoamérica que están en Montreal, de sí. mexicanos, de colombianos, venezolanos, argentinos, uruguayos, personas de todos los españoles también que viven acá. Sí. Y hablo, pero a veces cuando hablo español mezclo un poco el acento como con el italiano, creo. Y, hay personas que le dicen, pero hablas como un argentino. No, no sé. No sé, pero hablo español. No sé si hablo como un español de España, como bueno. argentino, no, pero hablo la lengua. Sí, sí. Pues se nota que has estudiado el español, no es como, por ejemplo, has hecho un esfuerzo para modificar tu italiano o tu portugués para hablar español, ¿no? Es un español más puro. Sí, tienes que cambiar como la entonación también, porque sí. es muy distinto del portugués. Claro. Es más marcado, ¿no? Se pronuncian todas las sílabas. Como es más gutural, como la J, que sí. no tenemos en portugués. En portugués es la... Janela. Janela, Jorge. Jorge. En español, Jesús. Jorge. Jorge. Jorge es gutural, ¿no? Pero en portugués no. Entonces tiene que cambiar un poquito esto. Sí. Y no hay como nasales en español. En portugués tenemos muchas palabras de nasales, en español no. No, no. Entonces, es verdad. Como cantar. Sí. Como en portugués, cantar ¿Y, en español. ¿Y qué haces tú aquí? Trabajo en un college sí. Anglófono, se llama Dawson College, sí. con tecnología educacional. ¿Y puedes usted utilizar tus idiomas también para el trabajo? Bueno, trabajo en inglés, pero tengo reuniones en francés, en Quebec, la ciudad sí. de Quebec, a veces. Tengo amigos que trabajan en el college que hablan francés también, otras lenguas. Hay un portugués que trabaja allá. Sí. A veces hablamos del portugués también. Hay personas que hablan italiano, porque hay muchos inmigrantes en Montreal. Entonces es fácil para poder hablar muchas lenguas. Entonces, más bien para tu vida privada, los otros idiomas. Sí, para el trabajo no, porque trabajo solo como 100% inglés. Francés. Sí, sí. Francés. A veces. A veces, sí, no siempre. Vale. Sí. Por eso hablas también el inglés. Bueno, gracias. El italiano per te, perché anche hai un po' di famiglia di... Sì, sono d'origine italiana, sì. però i miei antenati sono del nord Italia, sono di Trentino e Padova. E mio bisnonno è nato a Ospedale Teoganio, un paesino vicino a Padova. E la mia bisnonna è nata a Romagnano, una frazione di Trento. E sono immigrato in Brasile nel 1891. E sono sposato in Brasile. Io sono la prima persona, il primo della mia famiglia a ritornare in Italia dopo 120 anni. Sì. E come mai imparate l'italiano? Ho imparato da solo. Da solo? Sì, in Brasile, sì. Ho studiato in Brasile. In Brasile? Perché ho la cittadinanza italiana anche. E sarebbe... E com'era per te imparare una lingua così? Non so perché, perché ha un significato abbastanza importante per te. Sì, per me è come un legame della famiglia. Sì. Mia nonna parlava italiano, parole d'italiano con me, dopo ho pensato, ma devo imparare la lingua. Sì. Ho cominciato a studiare l'italiano da solo e ho parlato un po'. E com'è la grammatica? Per esempio, se pensiamo alla lingua portoghese, non so, sì. anche lo spagnolo... Non è molto, molto diversa, credo, però la fonetica per me piace moltissimo l'italiano, è una lingua per me molto melodica da parlare. Sì, e adesso sì. hai degli amici italiani, ha detto qua, sì, quindi puoi sì. praticare. Sì, sì, ho degli amici italiani a Montreal, a un quartiere italiano a Montreal che si chiama San Leonardo, sì. Dove si può parlare italiano, e ci sono dei caffè italiani, ristoranti. Che bello. Sì, sì, bellissimo. Molto piacere. Molto piacere. Grazie piacere. Per la giornata, anche per questa intervista in italiano e in tutte le lingue, insomma. Il allora, ragazzi. Ci vediamo la prossima volta. Ci vediamo, nos vemos in breve.